De Conselheiro Pena, no Vale do Rio Doce, a polícia procura um criminoso que, junto com um comparsa que já está preso, matou a facadas um homem de 45 anos. O corpo de José Antônio Pompeu Júnior foi encontrado no quintal de uma casa. A gente conversa sobre esse assunto com o nosso repórter Roberto Tomás, que está de volta para falar desse crime de Conselheiro Pena, Roberto. Saulo, a Polícia Militar foi chamada na noite de sábado a comparecer à rua Ouro Preto, lá em Conselheiro Pena, onde os vizinhos que foram testemunhas dessa situação, desse homicídio, ouviram vários gritos e aí relataram à polícia. A polícia chegou no local já acolhendo alguns dados e também possíveis autores desse crime. Segundo informações, as duas pessoas que atacaram o São José Antônio Pompeu, eles chegaram e não fizeram barulho algum, apenas entraram dentro da casa, eles viram que a porta estava arrombada, por isso concluiu-se que eles chegaram e arrombaram a porta. Aí esse homem gritou que ciclano e fulano de tal estavam atacando. Por isso que a polícia chegou rápido a prender um dos suspeitos em uma danceteria da cidade. O outro, de 51 anos, fugiu. A polícia ainda pegou, distribuiu pela rede de rádio ali na região, pensando que ele teria fugido de ônibus para o estado do Espírito Santo. A polícia do Espírito Santo foi informada e fez algumas paradas, bloqueios pela estrada para tentar encontrar esse homem que fugiu. Já o de 52, que foi detido, ele falou que não teve participação alguma no homicídio, que apenas estava usando drogas com a vítima, que levou uma facada no peito e duas nas costas. Por isso, então, ele foi encaminhado para a delegacia para prestar outros esclarecimentos à Polícia Militar, e o outro continua foragido, o possível autor do crime. E a motivação, Saulo, pode ter ligação com um bate-boca, uma discussão, já que eles são envolvidos em vários crimes na cidade de Conselheiro Pena. Uma dessas discussões seria por causa de mulher, Saulo.